Bom dia, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje é domingo, pessoal. Domingou por aqui. Eu vim aqui mostrar as plantinhas pra vocês. Sei que vocês gostam, pessoal. Já se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação. Fica aí por dentro de tudo que acontece por aqui. Tô sempre colocando vídeo pra vocês. E espero que vocês gostem dos meus vídeos, das minhas plantinhas. E é isso, gente. Hoje eu não estou muito boa. Estou um pouco triste por algumas coisas, mas como eu sempre falo pra vocês, as plantas são uma terapia pra mim, né? Com elas eu converso, falo com Deus, vejo Deus nelas. E a gente sabe que Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia, né? Então, a gente sabe que pra Deus a gente é especial. Pra Deus a gente... Deus não tem amor mais por um ou mais por outro, né? Deus nos ama igualmente. Ele entregou seu filho pra morrer na cruz, né? Por todos nós. Então, Deus deixou o céu para todos nós, né? Para aquele que acredita em Deus, para aquele que não acredita, para aquele que confia e para aquele que não confia também. A chuva, o sol, Deus deixou para todos nós, né? Então, a gente sabe que pode confiar nesse Deus vivo. Então, se você está passando alguma coisa, por algo difícil, acredito que o Senhor pode restaurar aí a tua fé, pode restaurar a tua vida, tá? Se por acaso tiver alguma zoadona aí, é os meninos, tá? Estão ali tudo tomando café. E, gente, rapidamente eu me alegro, sabe? Quando eu tô aqui. Porque eu vejo isso aqui, pessoal. Como que alguém pode fazer uma folha dessa? Não pode, não tem condições, só Deus, né? Só Deus mesmo. Eu tenho que mudar aqui. Tem 4 plantinhas nesse vaso, que eu tô sem vaso. E é isso, gente. Olha as brigas. Fui acalmar os ânimos ali, pessoal. Olha só, gente. Eu acho tão linda essa samambaia. Acho tão lindo os braços dela. Olha isso. E é aqui que eu vejo Deus, né? Cada detalhe. Olha só isso aqui. Olha essa suculenta. Que linda. Que linda, gente. Eu amo minhas plantinhas. Eu amo cuidar, cultivar. Pra mim, não tem nada melhor assim que me chegue mais pertinho de Deus, a não ser a palavra dele, né? Que é a Bíblia. Então, assim, pra mim, não tem nada melhor do que a natureza, sabe? Que a gente se comunica com o Senhor. Essa plantinha tá bem enrugadinha. Vou procurar um lugar pra colocar ela. Mas não sei aonde. Vou ver aqui. Ai, mas por enquanto ela tá pesada. Peraí, pessoal. Ui. Vou deixar ela aqui. Daqui a pouco eu coloco ela em um lugar. Ela não tá gostando dela, que ela tá bem enrugadinha, ó. E é isso, gente. Queria só mostrar pra vocês. Hoje é domingo. Dia de família, né? Ficar entre família. Queria só mostrar pra vocês, dizer que Deus é maravilhoso, fiel, que Ele sempre cumpre com as promessas dEle, né? Temos que acreditar. Nós temos que acreditar. E olha só que linda. Minha rosa do deserto tá dando roseiras, olha aí.